Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para ensinar vocês a fazerem um tronquinho ecológico. Eu aprendi a fazer esse toquinho ecológico com a Eliane Garcia, do grupo Orquivida. A Eliane, ela vende orquídeas em live. E as orquídeas dela são muito bonitas, pessoal. Eu vou deixar o telefone para vocês entrarem em contato com ela, tá bom? Nesse vídeo, eu usei, como sempre, o enraizador da Agrooceânica, o Aminopeixe Raízes. Para vocês aqui do meu canal, tem desconto de 10% na compra dos produtos, tá? O cupom é o Flávia10, tudo em maiúsculo. Qualquer dúvida que vocês tiverem em relação ao produto, em relação à compra, pode entrar em contato comigo nos comentários ou direto lá no WhatsApp da Agrooceânica com a Mariana. Eu também usei nesse vídeo o esfagno chileno, que é o esfagno que eu uso nas minhas orquídeas. É um esfagno de qualidade, tá, pessoal? Ele rende muito, porque quando você hidrata ele não é igual aos outros. Ao invés dele diminuir o tamanho, ele rende mais, tá? No site da Paraflor você vai encontrar ele. E também tem desconto para vocês, tá? O cupom é Orquídeas da Flávia. Vou deixar tudo aqui embaixo para vocês. Então, eu já coloquei o meu esfagno chileno de molho no enraizador. Eu deixei hoje ele de molho por meia hora no enraizador, tá? Esse esfagno vocês encontram lá na Paraflor. Eu vou deixar para vocês o site, o WhatsApp deles lá. Esse esfagno é muito bom, pessoal. É um esfagno que rende. Um pacotinho desse, quando você coloca ele de molho, ele expande. Então, ele rende muito, muito mesmo, tá? É um custo-benefício bom. É um produto de qualidade. Ele não mofa. Ele não fica odor de mofo. Ele não dá fungo na planta. Então, é um produto muito bom. Tem o cupom de desconto que eu falei no início do vídeo para vocês. Vai estar aqui embaixo também o cupom de desconto. Então, é só entrar no site, colocar o cupom de desconto, que você já vai ter o desconto sobre o produto para vocês comprarem ele. Gente, é ótimo mesmo. Muito bom. Então, agora, pessoal, o que que a gente vai usar para fazer o nosso tronquinho ecológico? Esse tronquinho ecológico eu aprendi com a Eliane Garcia, a nossa amiga Eliane Garcia. Ela faz venda de orquídeas online, né? Ela faz live de vendas. Vou deixar o WhatsApp da Eliane também aqui na descrição do vídeo, vou deixar passando aqui, tá? Quem quiser comprar orquídea, ela tem um grupo também, chama Orquivida, no Facebook, tem a página também. Podem entrar, é muito. As plantas que ela vem são plantas muito boas, são plantas adultas, plantas já floridas ou aptas a florir, plantas saudáveis, tá, pessoal? Então pode entrar em contato com ela e comprar sem medo, eu super recomendo ela, tá? Então vamos começar o nosso tronquinho ecológico. Então, a gente vai usar a garrafa PET, eu tô usando essa de 1 litro, tá? Ela é mais gordinha. Essa telinha você acha em agropecuária, tela de galinheiro de plástico, tá, pessoal? O esfagno, a gente vai usar o enraizador e a gente vai usar forca gato para prender o nosso tronquinho. Então, eu já deixei, como eu disse anteriormente, o meu esfagno de molho. Então, a gente vai colocar aqui, ó. Isso aqui é uma terapia, gente. A gente vai forrar essa tela com o esfagno. Não precisa ser muito grosso, tá, gente? Você vai forrar toda a telinha com o esfagno para fazer o tronquinho ecológico, tá? Você vai forrando, colocando certinho assim, apertando. É igual eu falei. Não precisa ser uma camada grossa, tá? Para não encharcar demais. E, gente, esse tipo de tronquinho ecológico, você tem que molhar de 2 em 2 dias, porque ele seca rápido, tá? E outra coisa, pessoal, não adianta você querer cultivar a orquídea aqui se você não faz rega
É, controle de rega, porque ele seca muito, a planta vai morrer, tá? Então, para cultivar nesse tipo de plantio, você tem que estar ciente que você vai ter que fazer a rega, vai lá, olha. Se ela tiver muito seca, você molha. Pode ser com borrifador, tá? Você vai lá e molha, tá? Então, eu vou preenchendo aqui. Vou adiantar um pouquinho o vídeo, porque senão vai ficar um vídeo muito longo para vocês. E já volto aqui com vocês. Então, aqui, ó, pessoal, já fiz nosso tapetinho de esfagno, tá? A gente vai pegar a garrafa PET, a gente vai colocar ela aqui e vai enrolar. Não tem segredo, gente. Enrolou aqui, você vem com o seu forca-gato, passa ele dentro dos buraquinhos da telinha e amarra. Depois você corta essas rebarbas para não ficar feio o seu orquidário, esse negócio aparecendo, né? Então você puxa e vai ficar bem firme, ó. Põe outra, essa aqui, deixa eu achar o final da garrafa, aqui, aperta, aqui você vai dobrando, assim, ó, pra dentro, e coloca também o forca-gato. Aqui, passa ele pelo meio aqui, ele vai sair do lado de cá, né? Não é ali que eu queria, não. Passa ele aqui. É a primeira vez que eu faço, viu, pessoal? Igual eu falei pra vocês, eu aprendi com a minha amiga Eliane Garcia, do Grupo Orquivida. Mas eu achei uma ideia legal, porque é uma ideia que você tá ajudando o meio ambiente, né? Porque você vai pegar e vai usar um produto que você vai reciclar, né? Que no caso, a garrafa. Passei ele aqui, foi um pouquinho difícil de passar, mas é assim mesmo, pessoal. Tem que ter paciência. Se não tiver paciência, igual eu falo em alguns vídeos. Não, se você não tem paciência, não cultive orquídeas. Porque não adianta você cultivar orquídeas se você não tem paciência para fazer, porque as orquídeas elas demoram a florescer, tem anos, tem algumas que demoram anos para florescer. Então, se você não tem paciência, não adianta. Então, voltando aqui, pessoal, eu dobrei de cá, ficou assim. Eu tô tentando dobrar o máximo que eu puder para ficar bonitinho aqui, ó. Esse é o lado que vai pendurar. A gente vai passar aqui o forca-gato e vai puxar. Isso aqui é muito prático, eu achei muito prático. Eu já usava para fazer replante. E vai colocar esse para cá, ó, pro lado de cá, para ele cruzar para ficar mais reforçado. Depois a gente faz um pendurador para ela. Então, aqui você pode plantar catleia, você pode plantar oncídio, qualquer tipo de orquídea que você plantaria no toquinho, pessoal. É um tronco ecológico. Então, tá aqui, ó. E tá pronto. Agora a gente vai cortar essas rebarbinhas aqui, ó. Tá aqui o nosso tronquinho. Eliana, eu achei que o seu ficou mais bonitinho que o meu. Mas é o primeiro que eu fiz. Então, eu tinha separado essa muda de catleia, mas eu achei que o tronco ficou muito grande para a muda. Eu vou pegar ali uma outra planta pra gente colocar aqui, tá? Já volto com vocês. Só a gente vai plantar uma Phalaenopsis aqui. Olha o tamanho dessa muda, que linda.
Eu não corto raízes, porque as raízes bifurcam, tá? Então, ela vai ficar com as raízes do jeito que tá. Então, o que, que a gente vai fazer agora? Com o próprio forca-gato mesmo, ó. Você pode colocar aqui, ó. Passar pra cá. E sem apertar, pessoal, pra não machucar a planta, tá? Ela não tá apertado. Aí a gente corta aqui. Depois que ela enraizar, aí você pode tirar, tá? Então, vamos de cá. Gente, vai ficar um luxo isso aqui. Vai ficar muito bonito. A gente vai puxar pra cá e sair aqui, ó. Ela vai passar pra cá. A hora que isso aqui der flor, vai ficar um luxo. E de cá. Deixa eu ver se ela tá. Eu vou prender essas raízes pra cá. Pra ficar bonito, tá? Esteticamente bonito. Então, pessoal, ela ficou assim, ó. Ficou o luxo do luxo. Olha que coisa mais linda. E essa Lenops, ela gosta de bastante umidade. Então, eu vou fazer um pendurador, vou colocar ela aqui pra pendurar ela. Vou fazer mais um com vocês novamente, tá? Pra vocês entenderem como que faz. Então, vamos fazer mais um, gente. Vou pegar aqui o meu esfagno. Pra vocês verem como que ele rende, ó. Eu vou colocar ele de molho aqui pra vocês verem, ó. Eu vou pôr uma quantidade aqui no meu baldinho. Ó, ó o tanto que ainda tem no pacote. Vou deixar ela hidratar. Com o nosso enraizador aqui, para ajudar a nossa plantinha a enraizar. E vamos fazer mais um. Vou colocar mais um pouquinho. Eu tenho várias plantas ali para fazer. Então, a gente vai deixar ele hidratando enquanto a gente escolhe a planta que a gente vai colocar. Acho que eu vou colocar mais uma Phalaenopsis, porque eu amei colocar minha fala ali. Depois eu vou fazer um pequenininho para colocar essa catlainha que eu tenho. Então, vamos fazer o nosso segundo tronquinho ecológico. Só como eu falei para vocês, ó, o meu esfagno já rendeu aqui. Ele hidratou. Agora eu vou tirar o excesso de água dele. E a gente vai tampar aqui a nossa telinha, né, de galinheiro, de plástico. Com o nosso esfagno, né? Essa quarentena eu tô aproveitando, gente, que não é pra sair de casa aqui no estado de São Paulo. Na cidade de Franca, tá tudo fechado. A maioria dos comércios, o comércio realmente tá fechado, né? Tá abrindo é mercado e farmácia. Então, eu acho assim que o pessoal tem que ter consciência, ficar em casa, evitar de ó, começou a chover ali no orquidário. Evitar de visitar os amigos, vizinho, a vovó. Não é pra visitar ninguém, é pra ficar em casa. Evitar contato com o idoso, porque o idoso, ele é grupo de risco. Pessoas que têm algum tipo de doença crônica também é grupo de risco. Então, eu tô aproveitando a quarentena em casa pra fazer alguns replantes. Por isso, eu tô fazendo esses tronquinhos ecológicos. Eu achei que ele fica com uma estética bonita lá no orquidário. Depois eu vou filmar pra vocês. E fica bem bonitinho. Então, vamos encher aqui a nossa telinha. Novamente com o esfagno. Pra plantar mais uma fava. Eu vou enchendo aqui e já volto com vocês. Senão o vídeo vai ficar gigantesco, né? Então, já fiz nosso tapetinho, vou pegar a minha garrafa pet e vou enrolar.
Nas pontinhas, gente, dá uma caidinha mesmo, mas aí você tem que arrumar. Bom, vou colocar aqui no meio. Vou pegar esse menor aqui, um pouquinho no meio, ó. Vou fazer a primeira amarração aqui. Agora a gente dá uma organizadinha aqui, ó, pra amarrar também. Dos dois lados. Então, a gente fecha aqui. Uma ponta, faz sujeira mesmo, gente, mas é normal. Replante de orquídea, quem não fizer a sujeira, tá danado, né? Na pontinha de cá. Aí. Opa, passou direto aqui. Aqui. Vou tirar isso aqui. Essa parte pra cá. Fica muito bonito, pessoal. Se você fizer com bastante capricho, ele fica bem bonitinho. E lá vem chuva para minhas orquídeas. De cá. Então, a gente vira ele. Vai fazer do lado de cá agora. Aí, tem algumas pessoas que gostam de deixar aqui aberto. Essa partinha de cima. Pra colocar a trouxinha de adubo. Mas eu vou preferir fechar, tá, gente? Então, eu vou fechar aqui, ó. Essa telinha é de plástico. Você acha ela na agropecuária. É telinha de galinheiro, gente. De plástico. E é baratinho, se eu não me engano, R$2,50. Um metro. Tirar aqui, ó, essa barbinha, vou ficar bonitinho. Vou cortar aqui e vou cortar de cá. Então, tá aqui, já amarrei dos dois lados. Tá pronto meu tronquinho, agora a gente vai colocar a Phalaenopsis aqui. Gente, fica levinho, levinho. Igual eu que tenho orquidário com as plantas todas penduradas, é bom, porque ele não pesa. Tá, então, é uma alternativa muito boa, uma alternativa barata, tá? Eu achei uma alternativa muito legal mesmo. Então, eu vou ali pegar a planta e já volto aqui com vocês. Então, tá aqui a minha outra muda de fal, já tirei todo aquele esfagno que vem grudado aqui embaixo, aquele plugo, que 90% das vezes ele apodrece a raiz. Vamos dispor ela aqui. Lembrando que na natureza, a Phalaenopsis, ela fica assim, pessoal, ó. Então, ela vai, eu creio que ela vai gostar bastante desse toquinho ecológico. A gente vai amarrar aqui, ó. Passar de lá. Onde ele vai sair? Não é aqui que eu quero que saia, não. Aí. Sem apertar, gente. É só pra segurar a planta. Não aperta que você mata ela.
umas raízes bonitinhas aqui. E ela tá presinha aqui, ó. Cortar o excesso pra ficar uma coisa mais bonita. Vamos colocar de cá. De cá. Já saiu daqui, ó. E puxar. Não apertei, só segurei pra planta ficar firme. Espera enraizar rápido. Ó, a planta tá firme, gente, ó. Aqui eu vou... Não vou cortar a raiz, porque a raiz vai bifurcar, então ela vai ficar só presa assim. Vou colocar o pendurador e já venho mostrar pra vocês o resultado das duas. Aí, pessoal, já amarrei ela aqui, ó. Pensa num negócio bonito. Ficou muito bonito. Então, pessoal, vou pedir para vocês se inscreverem no canal, tá? Ativar o sininho para receber as notificações, curtir meu vídeo, tá bom? Me deem sugestões de vídeo, pessoal, para me ajudar, tá bom? Até mais!